Oi, gente, bem-vindos a mais esse vlog, a essa minha rotina matinal de quando eu tô em casa. E vocês já viram aí o meu café da manhã. Eu fiz uma panqueca de banana com amora em cima, ficou muito bom. E depois eu fui planejar o meu dia, eu coloquei só o que eu ia fazer de manhã e não o resto do dia, tipo à tarde, à noite. E o que eu coloquei foi que eu ia ler livro, que eu ia ler notícia, estudar francês, postar um vídeo no YouTube, porque eu já tinha editado, só tava faltando mesmo era postar. E também coloquei que eu ia estudar física. E depois de planejar o meu dia, eu fui iniciar a minha leitura. Eu tô lendo Eclipse, que é o terceiro livro de Crepúsculo, e eu gosto muito. Eu já tô quase no final. Aí, na verdade, nesse dia, eu ainda tava um pouquinho atrás, mas eu já li bastante até o momento que eu tô gravando esse áudio. E essa rotina matinal vai ser um pouco diferente. Por quê? Porque essa semana eu tô de férias, tipo, eu não tô tendo aula presencial, é em casa. Então eu decidi trazer pra vocês a minha rotina matinal de quando eu tô em casa e não na escola. E, bom, eu já fiz várias coisas e a minha voz ainda tá um pouquinho estranha por causa que eu tinha ficado doente. Então relevem isso, gente. E, bom, o que eu fiz? Eu já tomei meu café, eu já li livro. E eu também já planejei minha manhã, primeiro de tudo, porque é muito bom você já começar o dia tendo tudo planejado. E eu não coloco horário quando eu tô planejando o meu dia. Antes eu fazia muito isso. Eu colocava sempre o horário, tudo direitinho. Só que acabava me perdendo às vezes, porque às vezes acontecia alguma coisa e eu tinha que mudar o horário e acabava que não dava tempo. E virava uma confusão. Só que no meu cronograma que eu mostrei pra vocês, eu só coloquei que eu vou fazer hoje de manhã, porque à tarde eu vou sair. E também agora eu tô esperando o meu notebook baixar o vídeo, porque eu quero postar um vídeo no YouTube hoje, até 2 horas da tarde, então eu tô esperando ele carregar. E eu quero também ler um pouco de notícia no site do The News, porque lá tem muita notícia boa, eu gosto muito do site deles, tipo, é muito bom, é super prático, ele é um dos meus favoritos, então se eu não tô lendo um jornal pra praticar outro idioma, tipo, quando eu quero praticar francês, daí eu leio um jornal em francês, ou em inglês, ou em espanhol. Se eu quero ler um site de notícia em português, eu sempre coloco o The News, ele é meu favorito. Então eu vou ler um pouco de notícia ali, só umas 3, não vou ler todas, porque senão eu vou passar, tipo, muito tempo lendo notícia, e eu quero fazer mais coisa. Então depois que eu ler as notícias, eu vou estudar um pouco de francês, pelo meu livro de gramática. E, bom, gente, assim, ó, sobre o meu café da manhã que eu mostrei pra vocês. Gente, eu sempre faço aquela panqueca de banana e sai certinho. Hoje quebrou na hora que eu fui virar, tipo, só porque eu tava gravando, daí não ficou muito bonito. Mas é assim, né? Acontece. O que importa é a intenção. Eu tava querendo fazer bonito, não deu. A culpa não é minha. E depois eu fui arrumar o meu quarto, peguei uma garrafinha também de água, porque eu gosto sempre de deixar uma garrafinha quando eu tô estudando, assim, na escrivaninha. Então, esse é um lembrete pra você também ir lá tomar água. E, bom, eu liguei no aplicativo do Forest, eu gosto muito de usar ele. Eu indico muito pra quem é estudante que gosta de deixar marcado o tempo que tá estudando, que gosta de ficar, tipo, planejando, ah, eu estudei meia hora pra isso, vou estudar mais uma meia hora pra aquilo. Então, eu usei ele para estudar francês. Eu coloquei 20 minutos para mim fazer as minhas atividades no meu livro de gramática. Thank you.
Bom, eu já tô estudando francês e também já coloquei o vídeo lá no canal. Então, depois que você terminar de ver esse vídeo aqui, vai lá e vê o penúltimo vídeo do canal. É um story vlog de espanhol e tá muito legal pra quem estuda o espanhol, né? Ontem também saiu o local de prova do Enem, e antes tarde do que nunca, né? Porque eu achei que ia ser liberado só um dia antes. E eu já fui lá e imprimi meu cartão de confirmação. E eu só vou fazer pra treinar, mas eu já fiquei, tipo, nervosa, porque a hora que eu vi que a gente tem que ficar lá da 1 da tarde até 7 horas da noite, eu fiquei: forças pra nós, guerreiros. Vocês também vão fazer o Enem, por acaso? Deixa aqui nos comentários se vocês também vão fazer esse mês. Olha, gente, eu tô estudando francês, né? E eu tô usando meu livro de gramática. E, bom, eu sempre falo muito bem dele, tipo, que ele é muito bom, me ajuda muito. Mas se eu pudesse fazer uma reclamação, a minha reclamação seria de que não tem espaço suficiente pra responder. Porque olha o tamanho da frase, e aqui eu só tinha isso pra responder e a minha letra não coube, então eu tenho que escrever embaixo. Então, essa é a minha única reclamação. Mas, assim, fora isso, esse livro é muito, muito bom mesmo. Eu super recomendo pra quem estuda francês. E tem de todos os níveis. Tem também pra quem tá no nível básico ou intermediário. Esse daqui, no caso, é o nível avançado. E ele tem 400 exercícios. Então, é de grande ajuda. De 0 a 10, o quanto isso daqui podia ter ficado melhor? Tipo, eu tentei inventar umas coisas aqui, porque... na verdade já tinha umas folhas escrito essas mesmas coisas, só que aí já tava saindo a caneta, tava ficando muito velho, daí eu pensei, vou renovar, e daí eu fiz de novo. Só que eu não sei se ficou muito bonito não, gente, eu também fiz aquele lá, olha, eu tentei dar uma renovada, e fiz um monte de coisinha em volta desse título, demorou meio ano, demorou, mas eu consegui fazer. E acabei de perceber que eu já tomei essa garrafinha de água inteira. Gente, o meu plano é assim, ó, encher de post-it isso daqui, tá? Porque eu comprei até um bloquinho de post-it maior pra fazer isso, pra fazer minhas anotações das matérias que eu tô estudando. E isso daqui eu tenho que apagar, isso daqui também que tá aqui atrás também tem que apagar, eu tenho que arrumar um pouco. E depois vai ficar bem bonitinho, porque vai ficar cheio de post-it. Só que, por enquanto, tá só assim mesmo. Agora eu vou ir almoçar, porque já passou de meio-dia, e depois eu vou voltar, vou estudar um pouco de física, e é isso. Tô fazendo uma revisão geral dos conteúdos que eu tenho mais dificuldade, que são matemática, física e química. Eu acho que é pra todo mundo, não, pra todo mundo não, mas pra grande parte das pessoas são as matérias mais difíceis, mais complicadas, então eu tô fazendo uma revisão do básico, na verdade. Dessas matérias, não é nem muita coisa, só tô dando uma revisada no básico do básico, pra não chegar lá sem saber nada, até porque eu acho que o meu ensino foi meio que defasado, porque no ano passado foi uma loucura, tipo, uma situação excepcional, os professores também não sabiam lidar com a situação, então eu acho que faltou muito conteúdo, ficou uma lacuna, assim, muito grande, de coisas que a gente deveria ter estudado, que acabou não estudando. Então tem que repor isso tudo pra poder fazer a prova, que não é fácil. Então eu tô estudando sozinha, de forma independente, pra ver se eu aprendo as coisas que eu deveria ter aprendido antes. Agora eu tô estudando física e o que eu tô fazendo é o seguinte, eu assisto a videoaula na plataforma do Estude, porque tem várias videoaulas, tudo certinho, direitinho cada assunto, tem pra você seguir tipo um plano, tem tudo bem organizado, daí eu tô assistindo as videoaulas e depois eu leio a teoria em algum site qualquer ali do Google, porque eu tô tentando seguir todas as fases, né, tipo assistir a videoaula, exercício, ler a teoria, fazer o resumo. E depois de ler a teoria, eu vou anotando os principais pontos do post-it, que eu disse pra vocês que eu queria fazer post-it pra botar lá no quadro. Aí aqui, ó, botei aqui de cinemática. Tô anotando as principais coisas que ele tá passando. E depois eu vou botar ali no quadro, na hora que eu terminar. E depois eu vou fazer um resumo sobre o mais importante, o essencial do que eu li e também do que tinha na videoaula.
Terminei o meu resumo, acho que ficou bonitinho até. Depois eu vou terminar ali as videoaulas do estude. Eu já li a teoria, fiz alguns exercícios e é isso. E olha o estado que eu deixo a minha mesa, fica toda bagunçada, eu preciso arrumar isso. Gente, eu vou encerrar o vlog por aqui, eu terminei de estudar e agora eu vou ter que sair, então eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, por favor, deixem um like, se inscrevam no canal, ativem as notificações, me sigam lá no Instagram também e até a próxima!